Ó. Ah, soltou. Ó, que cagaço. Vamos ver se ela vem. Pega e solta. Acho que pegou. Ali, ó. Pegou por fora. Aí, ó. Pegou por fora. Tamanho da boneca. Aí. Tá bem. Bem geladinho. Olha onde é que pegou, ó. Bem por fora. Tá aí na outra light, a dona moça. Vamos botar ela de volta. Feitoria.